Glorioso Deus, Deus de misericórdia, bom dia, Deus, bom dia, Jesus, bom dia, Espírito Santo. Todos nós estamos neste canal, neste momento, em corrente de oração. Vamos clamar o Teu nome, Deus, clamar o Teu nome, Jesus, pedindo a Tua proteção, a Tua misericórdia, o Teu socorro. Cada um de nós que se encontra nesta oração tem vários pedidos para colocar no altar do Senhor. E temos que crer que Deus vai nos atender. Deus conhece as nossas vidas. Deus conhece no profundo as nossas vidas. Deus sabe tudo o que se passa conosco, com os nossos familiares. Deus sabe o nosso endereço, onde moramos, em que condições moramos, como nos alimentamos, como vivemos. Deus conhece o nosso DNA. Deus conhece tudo o que se passa na nossa intimidade, no nosso pensamento. Senhor Jesus, eu clamo a Ti nesta manhã, Pai, pedindo para que o Senhor cuide da minha vida e da vida de todos os que estão nesta corrente de oração. Esta minha oração, Pai, é uma oração simples. É uma oração com palavras simples. Não tem nada de difícil na minha oração. Mas eu creio que todos aqueles que estão ouvindo esta oração estão dizendo glórias a Deus. Estão dizendo: Deus seja louvado. Deus seja engrandecido. Ó Pai, Deus de misericórdia, o Senhor sabe como tem sido a minha luta, Pai. O Senhor sabe como eu tenho lutado no dia a dia, Pai. Como tem sido difícil a minha luta, Pai. Oh, meu Deus, mas eu estou aqui, Senhor, diante de Ti, Senhor, pedindo a Tua misericórdia, Senhor, pedindo o Teu clamor, o Teu socorro, a Tua ajuda, Pai, porque eu jamais irei desistir de Ti. Mesmo com todas essas lutas, essas batalhas, jamais irei desistir de Ti, meu Deus. Oh, Jesus, Tu conheces a minha vida, Tu conheces as minhas batalhas, Tu sabes, ó Pai, Tu sabes que muita coisa precisa ser desamarrada na minha vida. Desamarra, Senhor, em nome de Jesus, desamarra, Senhor. Oh, meu Deus, me mantenha de pé, Pai, me dê saúde, cuide do meu coração, Pai. Cuide da minha mente, dos meus pensamentos, me dê motivação. Oh Deus, me dê saúde, me dê motivos para ficar em pé, Pai. Me dê forças, Pai, para que eu possa caminhar, andar, fazer tudo aquilo que eu tenho que fazer, Pai. Porque às vezes, Pai, não dá nem vontade de sair da cama, não dá nem vontade de ficar em pé. Não dá nem vontade, Pai, de ir para a rua, porque falta força. Oh, meu Deus, me dê saúde. Saúde mental, espiritual, saúde física, Senhor. Me mantenha de pé, Pai. Oh, Deus, esteja comigo, Pai. Eu creio que o Senhor está comigo, Pai. Segurando nas minhas mãos, eu creio, Pai, eu creio. Ó, irmão e irmãs, não abandonem Deus, não abandonem o Espírito Santo, não abandonem Jesus Cristo, não abandonem a palavra de Deus. Cumpre, cumpre na minha vida, Pai, a Tua palavra, a Tua misericórdia, Pai. Ó, meu Deus, se eu errei, se eu pequei, Pai, me perdoa. Me perdoa, Pai, se eu errei, se eu pequei, se eu continuo errando, Pai, me perdoa. Mostra, Pai, o que eu tenho que fazer, Pai, e de que maneira eu tenho que fazer, Pai.
Mostra, Pai, como o Senhor quer que eu esteja diante de Ti, Pai. Fala comigo, Pai. Estou aqui, Senhor, aguardando, Senhor, o Teu ouvir, Pai. Oh, Deus, me proteja, Pai, me guarda, Pai, em nome de Jesus. Vamos dar agora 7 glórias a Deus, agradecendo a Deus por tudo que Ele tem feito em nossas vidas. Glórias a Deus, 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 glórias a Deus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos de todo mal. Pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje e amanhã e para todo sempre. Diga amém, aleluia, glórias a Deus. Se você ainda não faz parte da nossa família, venha fazer parte. Aperte aí a palavra inscrever-se, depois você aperta o sininho e depois a palavra todas. E vamos orar juntos pela manhã, à tarde e à noite. Quer abençoar este canal? Então vá até a descrição deste vídeo. Senhor Jesus, Deus de misericórdia, coloco nesta oração, Senhor, as famílias. Sempre irei orar pelas famílias. Quando eu digo família, eu digo marido, esposa, filhos, os animaizinhos que nós temos nas nossas casas, a nossa casa, o nosso lar, a porta de entrada. Coloco nesta oração os nossos lares, as nossas famílias. Coloque tuas mãos, Deus, sobre todas as famílias. Coloque as tuas mãos, Pai, sobre a cabeça dos maridos, das esposas, dos filhos, e proteja todos os lares em nome de Jesus. Você que está doente, fazendo exames, está tomando medicação, está internado, está fazendo tratamento na tua residência, clame a Deus, ore, peça cura a Deus. Senhor, me cura. Senhor, me cura. Toque com tuas mãos nesse medicamento que eu estou tomando, Pai, e me cura. Tira toda a doença do meu corpo, Pai. Toda a doença, me cura. Devolva minha saúde, Pai, em nome de Jesus. Se estou atravessando um deserto, eu estou atravessando este deserto junto contigo, Pai. Porque eu sei que tu estás comigo neste deserto. Oh, Pai da glória, Pai de misericórdia, cuida de todos nós neste dia. Esteja ao nosso lado onde a gente estiver. Onde a gente colocar as plantas dos nossos pés, esteja ao nosso lado, em nome de Jesus. Irmãos e irmãs, que Deus esteja com você, comigo, neste dia. Levante a cabeça, vamos em frente. Vamos em frente porque Deus está conosco. Que a tua palavra possa ter entrado no meu coração, na minha alma, na minha mente, possa me guardar. Que este alimento que vem dos céus continue me alimentando todos os dias. É só você orar conosco, amado e querido irmão. Ore conosco todos os dias, que você vai receber alimento do céu para a tua vida. Lembre-se, a última palavra vem de Deus. Descanse em Deus. Entregue sua vida nas mãos de Deus. E diga comigo, eu e minha casa servimos ao Senhor. E Jesus nos diz, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Fiquem todos na paz do Senhor.